Aí galera, tá perto de escurecer aqui. E tem um vídeo aí que eu tô quebrando um milho ali no roçado do nosso vizinho. E agora a gente tá aqui na frente de casa. Preparei uma lenha aqui. Minha mãe tá fazendo um fogo ali, ó. Vamos fazer uma fogueira aí pra gente ficar aqui conversando e comendo aquele milhozinho lá. O fogo tá pegando aí, ó. Vai dar certo ou não vai, mãe? Vai. Aí, vou colocar umas cadeiras aí, pessoal. E vamos aí fazer um fogo pra nós comer, esquentar e comer um milhozinho, né? Mas pode colocar aí que pega, mãe. Ah, Ludmila, sentadinha. Olha aqui. Dá um like aí. Manda o pessoal se inscrever no canal. Se inscreva no canal, pessoal. Ê, animação, viu? Aí, galera, a fogueira tá ficando no grau. Olha aí, ó, que maravilha. Oh, beleza. Viu? Vamos preparar aqui mais. Por que você tá levantando o celular, Ludmila? Pra carregar aqui, né? Pra dar rede, é? Aí, galera, o cachorrinho tá dormindo. Já ajeitei os peixes, os porquinhos lá. Vai lá pegar o milho, Lulu? Não, milho, eu vou cozinhar. Não, mas traz pra cá. Porque uns vai assar, né? Uns vai assar. E o outro a gente cozinha. Vai lá pegar. Aí, galera, esse aí vai ser o nosso cenário de hoje, pessoal. Esse vai ser o nosso cenário de hoje. Olha que belezura. O fogo queimando. Nós vamos sentar aí nessas cadeiras. Assar um milhinho, assar uma carninha. E é essa aqui nossa vista. Olha que belezura do céu. Onde a vaca tá passando lá, galera. Tá indo pastar. Aí, galera, o fogo vai pegar. Já pegou, tá no grau aí, viu? Fumacinha tá subindo. E é isso aí. Aí, galera, ó. Coloquei um pouquinho aqui dentro. Ludmila só come milho assado. Milho cozinhado, galera, ó. Coloquei aqui um pouquinho aqui. Eu tirei pouco milho também. E o restinho ali a gente vai assar. Tô. Ficou... Você vai ainda quer mais? É, que eu gosto desses assim, ó. Tá bom que você não vai comer isso tudo. Aí, galera, um. tirei esse pouquinho aqui, ó. Tira um. Pra gente assar lá. E pra mim parece que tá meio cansado, vai tomar um banho. Como é que tá funcionando aí? Eu? Sim. Eu não canso não. Ele é um ninja. Ele é um ninja. Cadê aquele negócio assim, ó, de enfiar? O espeto, pega o espeto lá. Aí. Depois você vai lá dentro e acende a luz lá pra ficar mais claro por aqui. Toma. Vai, coloca lá no fogo. Eu já vou começar a assar o milho, viu? Eu? Vim deflacionado, de graça, 5,5. É Lorde. Ah, mania. 5,5 logo. Vê logo o tempo do mês certo. Vai já escurecer. Bora lá, vou assar o milhinho lá. Aí, galera. Esse vai ser pouquinho milho só pra gente. Esse a gente vai assar. Aí que belezura. Tem uns que já tá duro, mas tem uns que tá melhor aqui, ó. Passar no espeto, o fogo tá valente aí, viu? O foguinho tá filé, galerinha, ó. Oh, beleza, viu? Vou acender as luzes aqui de fora pra começar a clarear. Aí a casa tá um pouco escura. Vamos acender pra ver se dá uma diferença, galera. E pessoal, ó, já deu uma diferença. Já deu uma diferença, galera. Aí, ó. Galera, deixa eu mostrar pra vocês esses quadros aqui. Por causa do sapo. É, fecha aí por causa do sapo. Ludmila morre de medo de sapo. Cadê meu celular? Ah, por aí. Galera, deixa eu mostrar pra vocês esse quadro aqui que eu acho show de bola. Olha isso aí, ó. Que belezura, ó. Que quadro. É um boião Nelore aí, ó. Tem outro aqui, galera, ó. Eu acho que eu vou pintar pra ficar... Não sei se eu pinto aqui essa parte de outra cor. Ou então eu pinto o boi com branco bem claro mesmo. Eu vou ver aí, eu vou fazer um negócio aí pra ficar bonito. Mas eu achei esses quadros show, galera. Show mesmo. Aí a famosa palma aí do nosso sertão. E o foguinho, nosso cenário de hoje é isso aqui, galera. Vamos comer o milhozinho, comer uma carninha assada na fogueira, conversar. O sol tá já... A noite tá querendo escurecer, o sol já foi. Mas por enquanto tá ok, tá tudo certo. Achou o celular? Depois você pega lá meu violão. Aê, cachorrada, ó.
Aí, galera, tão brincando. Tão brincando. Pega ela, Tampinha. Pega ela, Tampinha. Pega ela, Tampinha. O resto tá dormindo ali, ó. Tá falando que é ele dormindo? Tentando carregar minhas mensagens. E o fogo vai apagar? Vai não. Pegando aí, galera. Que somos dependentes, menos e carentes, que abraçam e perdoa. É bom lembrar, somos imperfeitos, temos o direito de julgar o nosso irmão. É bom lembrar que temos de ser um pro outro, ajudar, tirar do poço. De repente alguém cair, pois essa vida é cheia de altos e baixos, de vitórias e fracassos, para quem quer competir. O mandamento que Jesus nos ensinou foi que Ele nos amou, em fazer acepção. E esse amor preenche o céu, a terra e mar. Tem poder pra perdoar qualquer que seja a transgressão. Então pra que você atira a pedra em quem Jesus amou? Crucificar a quem Jesus já perdoou. Você não foi chamado para ser juiz. Errar é humano, mas Deus é quem concede a carta do perdão. Aprenda com Jesus, estenda as suas mãos. Deus lava o pecado e apaga a cicatriz. Eita maravilha. Tá filmando ainda? Uhum. Mas sempre está perto de mim. E se o mundo me esquecer, a sua voz vem me dizer: meu filho, eu estou aqui. Ó, o café chegou. Jesus não vai me rejeitar. Ele não quer me ver sofrer. E se a vida complicar, a sua mão vem me ajudar e me dá forças pra vencer. Pra vencer. E o cafezinho tá quentinho, né? Quentinho na hora. Ai, maravilha. Mal pequeno. É, dá muito bom. Mas rapaz, esse fogo pega ou não? Ixi. É, vai, tá maravilha. Tá quentinho. Será? Tá cheio de brasa debaixo. Acho que ele pega, não pega? Devagarzinho, pai. Já pegou, já. É isso aí, galera. Hoje nós estamos aqui tomando um cafezinho com milho assado. E essa é a nossa vida nesse lugar maravilhoso, nesse paraíso que Deus deu. Fica aí com inveja. Até o próximo vídeo. Deixe o seu like e Deus abençoe.